pode falar em... É melhor você falar direto. Ele, Quando chegou na igreja? quando chegou na igreja Universal, o nome dele é Civil. Ele morava num barraco com a esposa dele, na África do Sul, Cape Town, África do Sul, Cape Town. Ele chegou na igreja como praticamente um mendigo, sem ter o que comer, sem ter onde morar. E ele era membro da igreja, conheceu a Igreja Universal, só que a vida dele ficou ainda muito difícil, amarrada. Ele conseguiu um emprego de segurança, trabalhava por um salário mínimo, e um dia ele se cansou. Embora ele estava na igreja, ele ouvia falar das campanhas, mas ele nunca fez o sacrifício que ele tinha que fazer. Um dia ele decidiu tomar essa decisão de sacrificar e dar o tudo dele. Hoje, ele tem uma companhia com 6.000 funcionários. Ele tem por volta de 100 caminhões. Ele tem várias propriedades. Ele comprou um time de futebol e montou. Tem um estádio de futebol. E o estádio de futebol dele é do lado do barraco que ele morava. E, tem uma emissora de rádio. E o time dele, o forte é que era um time de várzea. E ninguém acreditava nele. Então esse ano ele fez um sacrifício na campanha, não foi nessa, foi na outra. E o time dele de várzea passou a ser um time de primeira divisão. Esse foi o milagre que Deus fez na vida dele. Ele estava dando testemunho na igreja, lá na África do Sul, e ele disse para as pessoas que ele, há muito tempo atrás, ele não sabe mais o que é sentir dor para fazer sacrifício. Porque quando ele faz o sacrifício, ele tem prazer. E ele acrescentou que ele já não faz mais sacrifício em campanha de Israel. Ele só faz loucura. E quanto mais louco é a decisão dele, maior é o milagre na vida dele. Ele não sabe mais o que é ter o carro dos sonhos. Ele não sabe mais o que é isso, porque ele compra o carro que ele quiser, à vista. Ele não sabe mais o que é ter a casa dos sonhos, ou a mansão dos sonhos, porque o que ele quer, ele compra. Ele teve uma reunião no mês passado com um dos ministros lá da África do Sul, entrou na casa dele, é uma mansão enorme, e ele disse: poxa, Senhor, não é justo um incrédulo ter uma casa dessa, e eu não tenho essa casa. Na semana seguinte, no mesmo complexo, que só mora gente riquíssima em Cape Town, ele foi e comprou à vista uma casa maior do que a casa do ministro. Agora, conta aí, você acabou de me falar a respeito do amigo dele. Quanto foi isso? Na primeira vez que ele abriu a companhia dele, ele tinha 500 funcionários. Cresceu com a companhia de segurança, e ele começou a ficar em evidência no meio dos homens de negócio. Ele tinha um sócio, incrédulo, e o sócio falou para ele: rapaz, você fica aí dando testemunho nessa tua igreja, mas o que você tem é porque eu te ajudei. Porque quando ele começou o business, ele não falava inglês direito, ele até então não sabia nem abrir um computador, como ligar um computador. Ele não sabia mandar um e-mail. Isso é 5 anos atrás. Então ele ficou tão irado com o que o sócio dele falou, ele vendeu tudo. Ele vendeu o negócio, ele vendeu a casa que ele comprou, até a cama que ele dormia com a mulher dele e com os filhos. Ele vendeu tudo. Ele dormiu no chão. Ele teve que ir para a casa da família, que ele vendeu. Pagou o sócio dele, o resto ele botou tudo no altar. No dia seguinte, ele era um Zé Ninguém, de novo. Só que a fé estava do lado dele. Então, depois disso, ele começou um outro negócio. E é esse que hoje ele tem 6.000 funcionários. E o sócio perdeu tudo.
e hoje o sócio dele é funcionário dele. Ele teve que dar um emprego porque o cara estava passando fome. E quando teve é importante acrescentar que quando ele começou o time de futebol, então tem aquela entrevista do esporte, o jornalista, ele estava com a camisa do Tempo, a gente está tentando pegar essa imagem para dividir com todos, e o jornalista, vem cá, será que vai acontecer? E ele disse, será? O Deus de Abraão vai me colocar em primeiro lugar. Você vai ver só, domingo eu estou indo para a igreja e eu vou fazer o meu sacrifício. Quer dizer, o cara não estava entendendo nada. Mas aí passou a entrevista, ele foi na igreja, não tinha campanha de Israel, não tinha campanha nenhuma. Foi uma decisão dele. Ele disse para a gente que ele aprendeu que o sacrifício é o caminho. E ele fica triste que campanha de Israel é só 2 vezes por ano. Ele queria que campanha de Israel fosse todo mês, para ele conquistar. E no outro testemunho, o bispo ele falou também, que já não é mais interessante para ele ser um milionário. Que ele decidiu que ele vai ser um bilionário. Ele falou que não vai demorar muito. Ele falou, isso não é sonho não. Isso já está acontecendo. Vocês voltem aqui, daqui 2, 3 anos vocês vão ver que eu sou um bilionário. E uma outra coisa, há 2 anos atrás ele estava lá comigo dando um testemunho, dizendo que ele ia comprar um time de futebol, que é o maior lá. E realmente as pessoas na igreja riram. E ele falou, vocês riram de mim, só que hoje eu não preciso mais comprar esse time de futebol. Eu tenho o meu time de futebol e ele vai ser o primeiro. E para terminar, ele disse, vocês assistem o meu testemunho e pensam assim, poxa, eu queria ter o que esse rapaz tem. Então aprendam a fazer o que eu faço. Não faça sacrifício, faça loucura. Porque a fé é louca e Deus honra a nossa fé. Começou com a Copa do Mundo, né? Começou quando teve a Copa das Confederações, lá na África do Sul, houve uma reunião para as companhias apresentarem as propostas. E a companhia dele era menor, era que menos tinha condições. Proposta de quê? De segurança? A proposta para ter o contrato, né, do estádio. Segurança de todos os estádios da Copa da Confederação. E ele chegou lá, pequeno, e ninguém entendeu nada, porque existem companhias de muito maior condição, muito mais capacidade, mas deram para ele. E ficaram com uma inveja tremenda dele. Ele pegou a segurança de toda a Copa da Confederação e vocês podem imaginar o que aconteceu. Daí foi para cima. É isso. Veio a Copa do Mundo? Não, a Copa do Mundo, bicho, ele me pegou porque ele teve um negócio muito maior que a Copa. Ele, ao invés de ele aceitar o contrato da Copa do Mundo, essa é forte, bicho, ele fez a segurança de todas as delegacias de polícia de Cape Town e de Johannesburg. Quer dizer, ele estava fazendo a segurança das delegacias de polícia. Isso é bom. É muito forte. I'm highly respected by the ministers. Everyone knows me now because of what God has done in my life, even though I know education. Eu não tenho nível educacional nenhum, e, no entanto, eu sou respeitado e conhecido por muitos ministros no país por causa da minha fé. Now myself, I can't go to shopping malls. I myself bodyguard because everyone wants a biography. Agora eu não posso mais andar livremente nos shoppings, eu tenho que andar com segurança, porque as pessoas querem não But when they ask me why, they don't understand when I tell my story. They say something I hide. They can't understand, they can't believe. Quando eles veem o meu sucesso, eles não entendem.
como é que eu cheguei onde eu cheguei. E quando eles perguntam, eu conto a minha história, eles dizem, não, você está escondendo alguma coisa da gente. Pergunta a ele qual é o segredo. The bishop is asking you to tell them what is your secret to have arrived where you got. My secret is easy, Bishop. As an assistant or member, I just become a child. I don't question anything, I just believe everything that I'm hearing from the Lord. Meu segredo é simples. Sendo obreiro ou membro, eu me faço como criança. Quando eu ouço a palavra que vem do homem de Deus no altar, eu creio sem questionar. And now I become addicted to do what is right. Agora eu sou um viciado em fazer o que é correto. It's like the practice is different. Now for me, anything to obey is a pleasure. I even miss campaigns, I miss sacrifices. I'm used. Para mim agora, obedecer, sacrificar é um prazer. Quando não tem campanha de Israel, eu sinto saudade. As I always say, all the craziness of faith, I've done everything, from selling cars, from selling companies, I've done, there's nothing that I have not done. That we call craziness of faith. Não existe loucura da fé que eu não tenha feito. Eu já vendi tudo nas campanhas, carro, casa, companhia, eu já vendi tudo que eu tinha. So I become used, I become addicted. That's a secret. I train myself and then I'm there. As a result now for me, it's no longer painful anymore because I take from what I have and God is blessing me. I'm no longer stretching my hand wherever there's a need for me to sacrifice. It's there. And I feel like I don't feel pain, especially when it comes to financial sacrifice, because it's there. Mine is there. Now I'll fight for all other things that we're learning. Para mim, sacrifício já não é mais doloroso. Quando há uma coisa que eu quero conquistar, eu vou lá, eu sacrifico e dou sem dó, porque Deus vai me abençoar. And the love of money left me. I don't have any love of money. That's why it's easy for me to, I don't take money, so I don't value it. And it's coming. Everything that I have, I don't buy with credit. God provides it. Eu não tenho amor ao dinheiro. Para mim, dinheiro é papel. Não interessa. E quando Deus fala, eu dou mesmo e vem mais. Quanto mais eu dou, mais vem. So it was not like that before, but I had to train myself. Then, as I said now, I become used, I'm addicted to it, and something that I cannot stop. Antes não era assim, mas eu me treinei a crer no sacrifício. Eu só queria terminar uma coisa que muitos vêm até ele pedindo para ele fazer conferência para ensinar as pessoas a serem bem-sucedidas. E ele diz, olha, não vai dar certo, porque o meu segredo está no altar. Então, se eu for lá fazer, eu vou ter que plantar envelope. E ensinar as pessoas a sacrificar. E é claro que quando ele fala assim, as pessoas não acreditam.